Levante aliado acima. Começando varredura de radar. Contato com tropas. Alguém precisa de baixo calibre. Alguém precisa disso? Tá chegando! Se estiverem fora da zona, melhor se apressarem. Veja o movimento. Contato com tropas. Veja o movimento. Atacando. Restam só quatro inimigos. Você sabe o que fazer. Atacando. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Já se movendo. A luta errada. Muito bem. Okay.